Aqui no Japão vocês mandam carta só usando o número. Vamos lá então. Vamos lá. Opa, vamos lá, pai, que vai começar mais um aqui, pode. Tamo vamos fora. Lá, então. Tamo fora. Tem som das cigarras aqui, que é verão no Japão. A gente tá fora exatamente pra comentar sobre endereço daqui. Vamos começar com uma pergunta. Se um japonês fosse pro Brasil, chegasse pro brasileiro e perguntasse qual o nome desse quarteirão, o que que daria pra responder? Quarteirão não, né? Tem que... Ele vai falar assim, quer que eu saiba o nome da rua. Não, então, por isso mesmo. No Brasil, eles não separam por nome de quarteirão, né? Você fala assim, ah, a gente tá entre a rua tal, e nas laterais tem a rua tal e a rua tal. Agora o contrário, se um estrangeiro brasileiro chega aqui no Japão e pergunta qual o nome dessa rua, o japonês vai falar, não, você tá entre o quarteirão número tal e o número tal, mas essa rua não tem nome. E aí a gente chega à pergunta, como que funciona os endereços do Japão? Não sei. Como que os carteiros conseguem entregar carta? Não sei. Será que é por isso que tem tanto suicídio aqui? Não sei! Não é o caso de suicídio, mas que é que dá dor de cabeça pra nós, dá, hein? É, então. E isso acho que é uma das coisas que mais inculca os estrangeiros na hora de vir pro Japão. Porque eu acho que é só o Japão que tem esse sistema de endereço no qual vai explicar agora pra vocês. Assim como foi dito no começo do vídeo, o Japão ele é separado em quarteirões. Aqui eles não dão nome para os quarteirões, são números. Então quanto mais próximo de algum centro, estação ou algum prédio público, esse número vai crescendo. Então, por exemplo, se for um quarteirão perto da prefeitura, esse quarteirão vai ser número 1, dando um exemplo. E aí, em sentido horário, vai ser 2, 3, 4, 5, 6, 7. Agora, dentro desses quarteirões, como faz para identificar a casa? Você sabe? Número. Isso, são números também, a base de número. Mas como funciona? Dentro dos quarteirões, eles pegam uma casa e a partir dessa casa eles vão fazer sentido horário também. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. É a quantidade de casa que tem dentro do quarteirão. Só que não é bem a casa, e sim a entrada da casa da residência, do prédio. Então se você for fazer uma reforma na sua casa um dia e a entrada mudar alguns metros para qualquer canto, a sua casa vai ficar com um número novo. A maioria das vezes ela acaba sendo por ordem de construção. E por causa disso, às vezes você vê a casa 1, a casa 2, aí pula para 11 e depois vai para 4, 5, 6. Por aí vai. É nesse sistema. No Brasil você vai na esquina e verifica o número da rua, né? Nas esquinas tem uma plaquinha com o nome da rua. Aqui no Japão não tem isso. Não tem. Como você se localiza aqui no Japão? Sendo que não tem nome nas ruas, não tem uma plaquinha nas esquinas falando onde você está. Então, tem que basear nesse número de quadra. Tá, mas aí não tem nenhum na rua assim, você não acha isso? Será que é por isso que tem suicídio? Então, não tem placa falando onde você está. O engraçado é que essas plaquinhas de localização tem nos cruzamentos. Eles dão nome para os cruzamentos e não para as ruas. E também, se você for ver em poste, vai ter uma placa escrito em números onde você está. Então você tem que ter uma certa noção do quarteirão que você está para poder se identificar pelo número dele. E isso é confuso pra caramba. E além de você ver nos postes, em telefone público também tá o endereço de onde você está. Beleza, então aqui eu estou no telefone público e aqui tem o endereço do lugar. O endereço é o número 2 ali, ó. Toyotoshi Homigoka 5 Shome-1. Estranho, né? Só que a gente já está no mundo tecnológico e você não consegue achar mais telefone público. O pessoal não usa mais telefone público, né? Não é que não usa, dificilmente a gente vê alguém usando. É. Porque o pessoal já anda com o celular na mão. Né? Esse negócio de endereço, ele é bom ou é ruim? É ruim. É ruim? É. Você acha ruim? Eu acho ruim porque a gente não consegue localizar. Você vai na casa de um amigo, por exemplo, ele dá o endereço, mas você não consegue localizar. Sim. Porque é aquela coisa, nem sempre do lado da casa 1 tá a casa 2, nem sempre do lado da casa 2 tá a casa 3. Ele pode pular pela ordem de construção. E por causa disso, na frente das casas eles deixam o nome, o sobrenome da pessoa. É. Diferente do Brasil, né? Que geralmente só tem a plaquinha de número lá. Se você vir pro Japão, não tiver um poste, não tiver um telefone público perto, você tá ferrado. Você vai estar perdido de verdade. O jeito é você perguntar pra alguém e é capaz dessa pessoa também nem saber onde ela tá. Acho que por causa desse endereço também, ele é
de uma certa forma prático, porque para você enviar correspondência, não precisa escrever todo o endereço da pessoa. Diferente do Brasil, os endereços daqui, ele vem da área maior para menor, e não do menor para o maior. No Brasil, você conhece pelo nome da rua, vai para cidade, estado, país. Aqui você conhece pelo país, província, cidade e o bairro, o bloco que você mora. E por causa disso, você consegue escrever seu endereço, mandar uma carta só usando números. Sabia disso? Ah, beleza, a gente falou dessas coisas de endereço porque era um assunto que eu queria muito abordar desde o começo do canal. É um choque cultural. Você está acostumado com o endereço do Brasil, nome de rua e tal. Aqui não tem isso. Muitas pessoas perguntam, não tem? Como vocês conseguem se localizar aí? A gente não consegue. Isso tudo foi mais para falar sobre a caixa postal que tem do canal, tá? Uhum. Que você pode mandar a cartinha pra gente, o endereço tá aí na descrição. É isso aí. É um vídeo curto, mas acho que deu para explicar direitinho para vocês. Então é isso, valeu por ter assistido, né? Uhum. Você gostou do vídeo, o que faz? Faz o... Clica no gostei. Isso. Beleza, então até o próximo vídeo, né? Ripa na chulipa. E bimba na gordinha. Ihá! Ihá!